Olá, bom dia. Interrompemos a programação para ir ao vivo a Belo Horizonte, em Minas Gerais. Começa neste momento a abertura da 8ª Olimpíada do Conhecimento, que é considerada a maior competição de educação profissional das Américas. A presidenta Dilma Rousseff participa do evento. Acompanhe. Convidamos para a sua mensagem o presidente da Confederação Nacional da Indústria, Robson Andrade. Bom dia a todos. Queria fazer um cumprimento muito especial, agradecer à presidenta Dilma por sua honrosa visita à nossa Minas Gerais, a Olimpíada do Conhecimento, que reúne alunos do SENAI, alunos do SENAC, alunos dos Institutos Federais de Tecnologia e Técnicos. E muito obrigado, presidenta, pela sua presença. Para nós é sempre uma honra muito grande recebê-la. Cumprimentar meu amigo Olavo Machado, que é o presidente da FIENG, e, no nome do Olavo, cumprimentar todos os presidentes de federação que estão aqui com a gente, as esposas dos presidentes também, acompanhando esse nosso encontro aqui. Eu gostaria também de cumprimentar o ministro Paim, o ministro Clélio Campolina, também nosso conterrâneo, o ministro Thomas Trauma, muito obrigado pela presença. O presidente da World Skills, que eu apresentei para a presidenta, o Simon Barclay, que está aqui, o presidente em exercício do SEBRAE, José Cláudio dos Santos, o presidente do Conselho Nacional do SESI, Jair Meneghelli, e cumprimentar meu amigo Fernando Pimentel, está aqui. E Josué, o Toninho Andrade, eu falo que eu sou da família dele, presidente, mas ele é a família mais nobre, é o lado nobre da família. Né? E muito obrigado a todos pela presença, meu amigo Valfrito. Presidenta, essa visita da senhora para nós é de fundamental importância. Essa é a segunda Olimpíada do SENAI, Olimpíada do Conhecimento, que a senhora participa e que a senhora nos dá essa honra. A outra foi em São Paulo. E, através desse apoio que o governo federal tem dado ao ensino técnico e tecnológico no Brasil, de diversas formas, tem nos permitido de ter um avanço significativo e reconhecido no mundo inteiro. Tanto que nós conseguimos, com o apoio do Simon, que a próxima World Skills, que se realiza a cada 2 anos num país, será em São Paulo, em 2015. A senhora vê, nós estamos aqui hoje com 105 mil metros quadrados de área de competição, com próximo de 800 jovens. 82% desses jovens são do Pronatec, são alunos do Pronatec, tanto do SENAI, do SENAC e dos institutos federais. E isso, para nós, já é uma estrutura enorme, uma dedicação muito grande de todos os coordenadores, os educadores do SENAI e do SESI. Mas, no ano que vem, 2015, presidenta, nós vamos ter 400 mil metros quadrados de área coberta com máquinas e equipamentos e a participação de algo em torno de 60 países, de jovens e alunos de 60 países participando da nossa competição. Eu já aproveito para convidar a presidente Dilma para fazer a abertura do World Skills o ano que vem, em 2015, em agosto de 2015. A senhora vai estar conosco lá. Presidenta, nós temos aqui, nós começamos alguns anos atrás participando com 28 profissões, com 28 atividades. Hoje nós estamos com quase 60 profissões sendo disputadas. Isso é uma demonstração de como os jovens do Brasil estão se preparando para participar do desenvolvimento do país, não só na indústria, mas em áreas aqui, presidenta, como jardinagem,
como cuidadores de idosos, na área da saúde, em diversos setores da atividade da vida das pessoas, nós temos aqui jovens participando, estudando e se interessando pelo estudo técnico e tecnológico. Eu vou encaminhar para a presidenta, já combinei com o Rafael Luquezzi, encaminhar para a presidenta um estudo que nós fizemos de como o jovem vê hoje o trabalho na indústria e, principalmente, como o jovem vê o seu ingresso num curso técnico e como isso representa para ele uma melhoria da qualidade de vida da família. E, presidenta, esses jovens hoje, eles não são apenas jovens que estudam um curso técnico, entram numa atividade econômica e, a partir dali, praticamente paralisam seus estudos. Não, os jovens hoje estão estudando, estão indo para as universidades, continuando seus estudos, tanto nas áreas técnicas, em se especializando. Nós temos aqui, por exemplo, uma parceria com o ITA, diversos jovens nossos, estudantes do Senai, do Pronatec, já estão entrando nas universidades, no ITA. Se não me engano, eu acho que tem um aluno que passou em primeiro lugar no ITA, um menino que estava lá, que desenvolveu uma luva que a senhora viu lá, gastando R$500, e que transforma em voz a linguagem de Libra. Então, coisas fantásticas que esses meninos têm feito e têm contribuído com o desenvolvimento da indústria. Nós temos absoluta certeza, presidente, que os investimentos que a senhora tem feito no Pronatec, o apoio que o governo deu através do BNDES, de R$1,5 bilhão, e nós estamos colocando mais R$1 bilhão. No total, nós estamos investindo R$2,5 bilhões de reais na construção de centros de tecnologia e centros de inovação no país inteiro. E, para isso, nós estamos fazendo parceria com o MIT, fazendo parceria com o ITA, fazendo parceria com o Instituto Fraunhofer, para criar uma rede desses institutos, de tal forma que, independente do local que essa indústria brasileira possa estar instalada, ela se utilize desses centros de tecnologia e centros de inovação. Isso vai ser uma mudança, presidenta, fundamental para que o Brasil possa avançar, possa crescer. A senhora sabe que a nossa produtividade, a produtividade da indústria brasileira, ainda é um dos principais fatores da falta de competitividade das nossas indústrias. Esse fator, com certeza, nós estamos mudando, e com o apoio da senhora, com o apoio do governo, nós vamos mudar, porque os nossos jovens estão cada vez mais comprometidos com as empresas, não só do ponto de vista de educação formal, mas um comprometimento de participação, sabendo da sua importância para o crescimento da indústria brasileira, mas também para o crescimento do Brasil. Essa é uma transformação que vai ficar para sempre na história desse país. Muito obrigado, mais uma vez, presidente, por sua presença com a gente. E será sempre um prazer recebê-la em Minas Gerais, no Senai e na CNI. Muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra, a presidenta da República, Dilma Rousseff. Eu inicio cumprimentando a todos aqui presentes e quero iniciar também saudando o Robson Andrade, presidente da CNI, saudando o Olavo Machado Júnior, que é o nosso presidente aqui da FIENG, saudando todos os representantes aqui da indústria nacional, de todas as federações, de todo o nosso país. Cumprimentar também os ministros Henrique Paim, da Educação, Clélio Campolina Diniz, da Ciência e Tecnologia, e Thomas Trauma, da Secretaria de Comunicação Social. Quero também cumprimentar o Fernando Pimentel, ex-ministro que é responsável, foi responsável, aliás, pela política industrial, que eu vou relatar aqui, ex-ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Cumprimentar também
um empresário que, para mim, é muito importante, porque eu tive a honra de servir no governo do presidente Lula com o nosso Zé Alencar. Cumprimentar aqui o Josué, um grande empresário. Cumprimentar também o ex-ministro da Agricultura, Antônio Andrade. Cumprimentar o Rafael Lucchesi, diretor-geral do SENAI, o Jair Meneghelli, presidente do Conselho Nacional do SESI, o José Cláudio dos Santos, presidente em exercício do SEBRAE. Cumprimentar todos os jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Olha, a visita que eu acabei de realizar aqui hoje, ela mostra a força, o potencial que a educação combinada com a inovação pode ter e certamente terá no futuro do nosso país. A 8ª Olimpíada do Conhecimento, na verdade, ela é como se a gente abrisse uma cortina e mostrasse o caminho do futuro. Tem outra pessoa aqui que eu queria cumprimentar nessa questão do caminho do futuro, pelo lado tanto da educação quanto da pesquisa na área médica, que é o Valfrido Marisguia. Tanto pela sua atuação na área da educação, quanto pela sua atuação no desenvolvimento de tecnologia específica na indústria médica. Bom, mas como eu estava falando, aqui a gente abre uma cortina e o que nós vemos? Nós vemos os passos fundamentais que o Brasil tem de continuar dando e tem de acelerar em direção ao futuro. Os alunos que estão aqui, eu fico extremamente realizada pelo fato de 82% serem do Pronatec e alguns também serem do Ciências Sem Fronteiras. Acho essa combinação Pronatec-Ciências Sem Fronteiras algo muito importante, porque o Pronatec internaliza no Brasil uma das coisas principais, que é a geração de oportunidades para a formação técnica. Enfatiza essa formação técnica e mostra que ela tem dois aspectos. Um aspecto, que é a formação técnica de nível médio, que são cursos de 1 ano e meio. E tem uma outra parte, que são cursos mais curtos, mas nem por isso menos importantes. Por quê? Porque com eles você pode construir o que se chama itinerário formativo, traduzindo para português, seria o caminho da formação. A pessoa começa fazendo um curso de eletricista, depois ele faz um curso de eletrotécnico e depois ele segue num curso técnico. Então, o ambiente aqui é o ambiente que liga estudo, experimentação, tecnologia, inovação. E cria um conjunto de brasileiros e brasileiras que é aqueles que, de fato, nós queremos que sejam a base de um país de classe média, um país em que o conjunto dos jovens ou será de técnicos, de universitários, de pesquisadores, mas em que o foco da educação é fundamental, tanto para se garantir que a redução da desigualdade que nós conseguimos nesses últimos 12 anos, quando nós mudamos uma realidade que era a seguinte, mais da metade dos brasileiros, em 2003, eram de muito pobres ou extremamente pobres, 54% para ser precisa. E hoje nós temos em torno de, em cada 4 brasileiros, 3 estão na classe média ou na chamada A e B. Houve uma mudança do perfil social do país em termos de renda. Essa mudança, para ser uma mudança permanente, ela vai exigir de nós o que está sendo feito aqui hoje, vai exigir de nós a aplicação da educação, usando a ciência e a tecnologia e produzindo inovação. É isso
que será o caminho do futuro. Tanto para a gente assegurar que haja, de fato, uma redução efetiva da desigualdade, quanto para a gente entrar na economia do conhecimento, agregando valor cada vez mais, de forma mais sofisticada aos nossos produtos, aos nossos serviços. Eu quero aqui também reconhecer a importância da parceria, sem a qual nós não teríamos avançado, e eu me refiro à parceria com o Sistema S. Essa foi uma parceria muito bem sucedida. Essa parceria consiste na junção das estruturas do governo federal, os institutos federais de educação e ensino tecnológico e, por exemplo, uma instituição como o ITA, e o Sistema S. E aí eu tenho de reconhecer a importância que a presença do SEBRAE teve para que nós chegássemos a isso. Primeiro, pela qualidade dos cursos que apresenta. Segundo, porque o Pronatec foi não apenas esse generoso programa de formação de 8 milhões de brasileiros e brasileiras, mas também um investimento feito com a ajuda do BNDES, um investimento feito basicamente nos institutos de inovação do SENAI e nos institutos tecnológicos do SENAI. Esse será um complemento de futuro, como disse o presidente Robson, em torno de 2,5 bilhões. Com isso, nós estamos capacitando um segmento importante da estrutura de ensino técnico do nosso país, que faz parceria com várias instituições, o MIT, a Fundação Fraunhofer, mas também que se complementa com o fato de 100 mil brasileiros ter ido estudar nas melhores instituições de ensino na área de ciências, no exterior, e que vai, tanto uma como a outra, ter continuidade, porque a nossa previsão é que sejam, para o próximo período, 12 milhões para o Pronatec, mais 100 mil brasileiros estudando no exterior. Mas não é só estudando, é também fazendo estágios no exterior. Essa parceria, para mim, então, ela foi crucial nesse meu período de governo. E isso significa que nós tivemos uma preocupação e uma visão, e aí eu quero defender aqui o fato que o Brasil tem de continuar fazendo política industrial. Por política industrial, eu entendo que o Pronatec e todo esse esforço na área dos institutos, a gente voltar a investir em institutos federais de educação, em escolas técnicas federais, quero lembrar aos senhores que em 2005 isso era proibido, o Brasil não podia investir em institutos, em escolas técnicas, como também por essa imensa parceria que nós fizemos implementando os institutos SENAI de inovação e de tecnologia. Esta é uma parte estratégica, esse é, de fato, um dos alicerces do futuro. Mas eu acredito que existem outros. Eu não quero aqui dar a impressão que eu acho que tudo foi feito, eu não acredito nisso. Acho, inclusive, que vivemos uma situação bastante complexa na indústria. Agora, eu só me pergunto e pergunto a vocês o que seria se nós não tivéssemos tomado as medidas que tomamos na área industrial e no reconhecimento que a indústria é estratégica para o país e que uma política industrial é necessária. É possível que alguns de vocês, na atual conjuntura, quando a incerteza do cenário internacional se mistura com o debate eleitoral, questionem a eficácia dessa nossa política. Mas, apesar de eu respeitar a posição, acho que as posições num país como o nosso, democrático, têm de ser respeitadas, eu gostaria que o Brasil estivesse crescendo num ritmo muito mais acelerado, mas é aquilo que eu estava dizendo antes. Imaginem o que aconteceria se nós não tivéssemos tomado essas medidas, que são medidas tanto
que protegeram, protegeram as nossas condições de ter um futuro que garanta uma expansão e uma qualificação da nossa indústria. Se a gente não tivesse adotado, por exemplo, uma política de compras públicas baseada no conteúdo local, se a gente não tivesse adotado uma política de crédito subsidiado à indústria, como é o caso do PSI, se a gente não tivesse, inclusive, formatado programas setoriais, sim, como é o caso do Inovar Alto, imaginem o que teria acontecido. Eu queria dizer que hoje nós devemos fazer esse balanço não para ficarmos satisfeitos com o que já fizemos, mas para continuarmos a fazer. Eu estive na CNI há um tempo atrás e, naquela circunstância, eu declarei que eu considerava tão importante a política industrial e a política de desenvolvimento em geral, que eu faria um conselho de desenvolvimento ligado diretamente à Presidência da República. E eu reitero hoje, novamente aqui, esse meu compromisso. Obviamente, novo governo, novas e necessariamente atualização das políticas e das equipes. Agora, eu gostaria de fazer um rápido balanço. Primeiro, eu me refiro a uma política industrial feita e que aponta caminhos. Primeiro, a redução do custo do trabalho através da eliminação da contribuição previdenciária sobre a folha de pagamento, que beneficiou de forma permanente 56 setores, e medida para reduzir e atender a demanda dos industriais sobre o custo do trabalho. Isso também se traduz como uma medida de proteção ao emprego. Nós reduzimos também fortemente a tributação sobre bens de capital, desonerando o IPI e assegurando a apropriação imediata dos créditos de PIS/COFINS. Tudo isso para estimular o investimento. Tomamos medidas setoriais, sim, para enfrentar a redução do consumo e para melhorar as condições do nosso mercado, principalmente reduzindo o IPI de automóveis, linha branca, móveis, painéis e materiais de construção, e manter, assim, como eu disse, o dinamismo do mercado consumidor. Uma das coisas que eu acho mais importante foi termos ampliado as faixas de enquadramento do Simples e também esta última legislação que nós aprovamos e sancionamos, que é a universalização do Simples, que é um passo na reforma tributária. Agora, uma coisa eu queria destacar, e muito me preocupa isso, a questão dos bancos públicos. Os bancos públicos foram mobilizados diante da crise de 2009, era uma crise eminentemente uma crise de crédito, eles foram mobilizados para assegurar que não houvesse um choque de crédito no Brasil que levasse a uma catástrofe econômica, quando, em 2009, o crédito desapareceu do mercado diante da quebra do setor financeiro internacional. E aí os bancos públicos cumpriram um papel. Mas eles cumprem um outro papel muito importante. E aí a gente sabe disso pelo PSI, o Programa de Sustentação do Investimento. Se não houver, nas condições e nos prazos feitos, tanto pelo BNDES, no caso de todo o setor industrial, do Banco do Brasil, no caso de todo o setor agrícola, e no caso da Caixa, no caso dos programas de habitação, como o Minha Casa Minha Vida, se não tiver crédito subsidiado, crédito de longo prazo, crédito que assegure as condições de expansão,
nós teremos um problema muito sério. Não há condição de fazer habitação popular a preços de mercado, porque a pessoa que ganha R$ 1.600, ela não tem como comprar um apartamento de R$ 60 mil, ou uma casa de R$ 60 mil mínimos. Ou ela tem uma complementação da sua prestação, ou ela não compra. No caso da política industrial, eu acho absolutamente justificado que o nosso país pratique uma política de expansão do investimento. O PSI é isso, é estimular, primeiro, a renovação do parque industrial, é estimular também a expansão do investimento, portanto. Com isso, eu acredito que é muito importante a gente ter os bancos privados fazendo isso também. Mas, enquanto não fizerem nas mesmas condições que os bancos públicos fazem, eu não vejo justificativa para que a gente retire os bancos públicos dessa atividade. Não vejo justificativa. Eu considero ainda muito importante que o BNDES cumpra esse papel de ativador da atividade, tanto industrial como agrícola também, quando for o caso, como na área de bens intermediários, como celulose, siderurgia, etc. Mas, sobretudo, eu considero fundamental que, na área industrial, nós tenhamos feito uma política de conteúdo local. Hoje, a política é a seguinte: todos os produtos produzidos no Brasil têm margem de preferência de 25%. Alguns setores têm uma política de conteúdo local específica. Muitos, hoje, nesse momento eleitoral, criticam essa política. Bom, eu acho que é importante analisar um exemplo, um simples exemplo: a indústria naval brasileira. A indústria naval brasileira era a segunda maior do mundo nos anos 80. A gente estava ali, até um pouco acima da Coreia. Bom, de 1980 para 1990, nós fomos reduzidos a pó. E agora, quando nós voltamos com uma política de conteúdo nacional, que não é uma política tradicional, é assim: o que pode ser produzido no Brasil deve ser produzido no Brasil, com prazo, qualidade e preço competitivos, mas prioritariamente produzidos no Brasil. Isso possibilitou que essa indústria naval, que estava inteiramente sucateada, se transformasse na quarta indústria mundial de produção de plataformas, sondas, navios e equipamentos. Ora, gente, isso tem um efeito na vida das pessoas. É oferecer para o Brasil um aumento de mais de 10 vezes em termos de emprego do que tinha em 2003, que tinha em torno de 7 mil, 2002, 7 mil, e hoje nós, julho, temos 81 mil. E teremos, o ano que vem, em 2015, 100 mil empregados nessa área. E é uma indústria extremamente sofisticada. Agora, é importante perceber o fator de desenvolvimento dinâmico da indústria, que será a indústria de petróleo no Brasil. O Brasil conseguiu descobrir a 7 mil metros de profundidade, para quem não sabe, o petróleo lá no fundo do mar, e tirar o petróleo de lá. Tanto que isso deu certo, que a ANP, nessa semana que passou, divulgou a produção de petróleo do pré-sal com um aumento de mais de 62%. Qual é o resultado disso para a indústria? Para a indústria é que essa indústria vai demandar a construção de plataformas sofisticadas e cada vez mais emprego. Vai demandar móveis, porque dentro de uma plataforma tem móveis. Vai demandar a indústria de plástico, vai demandar todos os setores industriais. E ela, como a gente vê aqui também nessa 8ª Olimpíada do Conhecimento, a indústria de petróleo e gás do Brasil, ela tem um forte componente
de criar tecnologia, de criar inovações e de difundir essa tecnologia e essas inovações pelo resto de todo o segmento industrial. Agora, não é só isso, não. É que a lei converteu o petróleo numa poderosa máquina na área de educação e saúde. Nós vamos transformar, então, uma riqueza que é, não é uma riqueza permanente, porque ela não é renovável. Né? O petróleo, você explora e ele termina. Vai transformar não só emprego, mas vai transformar a parte relativa ao recurso que fica para o governo federal em mais investimento em saúde e educação. Mas, em educação especificamente, vai significar não só melhor educação básica, mas também melhor pagamento a professores. É inconcebível a gente achar que nós teremos uma educação de qualidade sem ter professores qualificados. Não existe uma coisa com a outra. Não bate. Então, eu acredito que tudo isso vai permitir que nós tenhamos um grande desenvolvimento. Até porque a política de compras hoje diz que 60% de tudo o que for aplicado para extrair petróleo seja feito pela indústria nacional. É fato, e é uma reivindicação que a CNI fez para o governo, que nós temos de aferir se estão, de fato, aplicando 60%, e não computando, por exemplo, custos administrativos como 60% de conteúdo local, o que não está correto. Aí é necessário, sem sombra de dúvida, ver a quantidade de peças, partes, equipamentos que está sendo computado como conteúdo local. Agora, que é um grande fator de dinamismo para a indústria brasileira, é de fato. Eu queria também dizer para vocês que uma das coisas que eu considero mais importantes é justamente a aplicação nos institutos SENAIs de inovação, institutos SENAIs de tecnologia. Recentemente, eu visitei o aqui do Horto, estive lá no Paraná, infelizmente, não pude visitar ele inteiro, mas estive no CIMATEC. E, de fato, eu acho que nós estamos dando um salto com esses institutos. Quando ficarem prontos os 26 institutos SENAIs de inovação e os 60 institutos SENAIs de tecnologia, eu acredito que essa será uma grande contribuição para a gente desenhar o que nós queremos com o futuro da indústria. De outra parte, eu queria encerrar dizendo para vocês o seguinte. Eu acredito que nós temos de apostar na melhoria da produtividade no Brasil. Nós queremos um Brasil moderno, inclusivo, produtivo e competitivo. Para a melhoria da produtividade do Brasil, nós estamos aqui numa área fundamental, que é essa área de inovação da indústria. Porque a indústria, ela se liga aos demais setores, tanto ao setor de serviços como à agricultura. Nós temos hoje uma agricultura sofisticada. Na verdade, nós temos toda a base para uma agroindústria extremamente sofisticada, como temos também cada vez mais essa relação, né, complexa entre indústria e serviços. Então, eu considero a 8ª Olimpíada do Conhecimento, a participação na World Skills, a participação, por exemplo, na Olimpíada da Matemática no Brasil. Eu considero tudo isso como os grandes sinais que apresentam o futuro nessa área. Nós temos de apostar muito em inovação. Acredito que a Embrapi e as plataformas do conhecimento, elas fazem a ligação entre uma coisa que é fundamental, a indústria,
a academia, os pesquisadores, os laboratórios, as diferentes linhas, tanto privadas como públicas, que sustentam a pesquisa no Brasil, e o governo, mostrando que essa parceria que leva o Brasil para frente. Não é só um empurrando, nós todos empurrando juntos. Então, eu estou resumindo aqui na Embrapi e nas plataformas do conhecimento esse processo em que nós teremos de aumentar e muito investimento em inovação, aumentar e muito investimento em educação. E aí, educação é da creche ao pós-graduação. Unir cada vez mais esse processo de educação, criação de inovação, pensamento científico e estreitamento das nossas distâncias para os países que mais disputam nessa área de inovação e pesquisa científica e tecnológica. Por isso, eu tenho certeza que nós construímos aqui um alicerce para o futuro. Muito obrigada. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.